Bom, pessoal, o vídeo hoje é bem sintético. A gente vai comentar aqui ao final do apagar das luzes do domingo, dia 26 de abril, essa verdadeira disputa judicial que se apresenta no horizonte, de duas empresas conhecidas no mundo inteiro, The Boeing Company, que é praticamente um dos nomes mais conhecidos do American Way of Life em todo o planeta Terra, né? American Pride, um orgulho dos norte-americanos, etc, etc, etc. E o outro nome conhecido no mundo todo, a Embraer, a empresa brasileira de aeronáutica. Ambas as empresas, nos últimos 3 anos, praticamente, vinham desenvolvendo conversações públicas, amplamente anunciadas, conversações essas que visavam uma fusão, uma criação de uma nova empresa juntando as duas empresas. Eis que no dia 24 de abril, último dia segundo a Boeing para desistir do negócio, a Boeing envia o seguinte comunicado. Em meio à maior crise de sua história, que envolve dois acidentes com seu principal avião, o Boeing 737 MAX, e a paralisação do setor aéreo no mundo inteiro em decorrência da pandemia da Covid-19, a Boeing anunciou em nota oficial publicada em todos os seus meios de comunicação que encerrou as negociações para comprar a divisão de aviação comercial da Embraer. As empresas haviam anunciado o um acordo de 4,2 bilhões de dólares em julho de 2018, e o fim das conversas deixa a empresa brasileira, segundo especialistas de mercado, em situação bastante delicada. A companhia americana, no entanto, responsabilizou a fabricante brasileira de aviões pela não conclusão do negócio. Na sua nota, a Boeing afirmou que exerceu o seu direito de rescindir o contrato após a Embraer não ter atendido às condições necessárias, mas não especificou quais seriam essas condições. O prazo limite para uma das partes romper o acordo seria sexta-feira, 24 de abril, e a Boeing exerceu essa opção. Segundo a empresa norte-americana, a joint venture já havia recebido aval incondicional da maioria das autoridades reguladoras, com exceção da Comissão Europeia. Será por quê, né? Comissão Europeia, Airbus, está vendendo pra caramba, será por quê, né? Queria se posicionar até o dia 7 de agosto. A Boeing trabalhou de forma diligente por mais de 2 anos para finalizar a transação com a Embraer. Nos últimos meses, tivemos produtivas, mas em última instância, sem êxito, negociações sobre as condições da parceria. Quem disse isso foi o Mark Allen, o presidente da Embraer Partnership Group Operations da Boeing. Todos nós trabalhamos para resolver esses pontos antes do prazo, mas isso não aconteceu. É extremamente decepcionante, mas chegamos a um ponto no qual a continuidade das negociações não iria resolver os problemas restantes. Os termos e condições aprovados em 17 de dezembro de 2018 definiram a criação de uma joint venture, a Boeing Brasil Commercial, contemplando ativos do segmento de aviação comercial da Embraer e serviços relacionados, o segmento de serviços suporte, com 80% de participação da Boeing e 20% de participação da Embraer. Em 10 de janeiro de 2019, o governo brasileiro informou que não exerceria seu direito de veto no negócio das duas empresas. Boeing e Embraer vão manter, segundo a Boeing, a parceria existente assinada em 2012 e renovada em 2016 para a fabricação e apoio conjunto da aeronave militar C-390 Millennium. Esse foi o comunicado da Boeing, aonde a empresa norte-americana simplesmente coloca toda a responsabilidade do fracasso de uma negociação que a mesma externou desejo em fazer nas costas do fabricante brasileiro. Bom, agora eu vou colocar para vocês na sequência do vídeo a resposta da Embraer em termos duros, para não dizer duríssimos. Na linguagem, empresarial, a gente pode dizer que a resposta da Embraer foi bastante, muito dura. E vocês vão ver isso agora aqui, ó. A Embraer afirma que a Boeing rescindiu indevidamente o Acordo Global de Operação, ou MTA. São José dos Campos, 25 de abril de 2020. A Embraer acredita firmemente que a Boeing rescindiu indevidamente
o Acordo Global de Operação, ou MTA, e fabricou falsas alegações como pretexto para tentar evitar seus compromissos de fechar a transação e pagar à Embraer o preço de compra de 4,2 bilhões de dólares. A empresa acredita que a Boeing adotou um padrão sistemático de atraso e violações repetidas ao MTA devido à falta de vontade em concluir a transação, sua condição financeira devido aos problemas criados pelo avião 737 MAX e outros mais comerciais e de reputação. De reputação. A Embraer acredita que está em total conformidade com suas obrigações previstas no MTA e que cumpriu todas as condições necessárias previstas até o dia 24 de abril de 2020. A empresa buscará todas as medidas cabíveis contra a Boeing pelos danos sofridos como resultado do cancelamento indevido e da violação do MTA. A Embraer se mantém uma empresa bem-sucedida, eficiente, diversificada e verticalmente integrada, com histórico de sucesso no atendimento a clientes com produtos e serviços construídos em uma base sólida de recursos industriais e de engenharia. A empresa é uma exportadora e desenvolvedora de tecnologia com atuação global em aviação de defesa, executiva e comercial. Nossos funcionários continuarão a oferecer com muito orgulho aos nossos clientes produtos e serviços de alta qualidade dos quais dependem da Embraer todos os dias. Nossa história de mais de 50 anos está alinhada com muitas vitórias, mas também com alguns momentos difíceis. Todos eles foram superados e é exatamente isso que vamos fazer novamente, superar esses desafios com força e determinação. Bom, logo depois dessa resposta por escrito em nota oficial da Embraer, foi divulgado nas redes sociais do Brasil inteiro, e isso teve repercussão no mundo inteiro, um vídeo onde o executivo-chefe da Embraer, Aviação Comercial, renova essa fala contundente da nota que foi publicada, acrescenta mais algumas informações. E ele é bastante taxativo na fala dele de que a Boeing inventou essas alegações para poder pedir a rescisão da continuidade do processo de fusão. Acrescentou também que a Boeing está completamente perdida e afogada nos seus próprios problemas domésticos causados devido à pandemia do Covid-19, devido aos erros na produção e na certificação do avião Boeing 737 MAX e os custos que isso está gerando,